Rosângela. Ai, você é mal, hein? Você é mal. A senha atravessou o rio de Costa Baiana. Vou prender um quilômetro, dois quilômetros de energia. Vou fazer um rapel lá e eu vou pular. Marcou o número? Oi? Marcou o número? Não. Meu, você sabe. Deixa eu ver. Bovino, o senhor vai também?